Vejam aqui a conclusão desse trabalho. Em conclusão, esses presentes resultados mostraram que para uma constante estimulação de dor, no nosso térmico aqui, o feedback empático tiveram um poder mais forte de diminuir a dor do meu paciente. Isso aqui comparado com o grupo não empático e o grupo neutro. Além disso, os comentários não empáticos aumentaram a intensidade de dor do meu paciente. Então não é só o comentário empático. Não se preocupar ou ter um comentário não empático pode aumentar a dor do seu paciente. Meu nome é André, sou dentista, professor e pesquisador de bruxismo aqui na Université de Paris, e neste canal eu ensino dentistas a terem segurança no diagnóstico e no tratamento do bruxismo, da DTM e das neuropatias. Então corre aqui e clica no botão de seguir, porque toda semana temos aula nova.